Se é festado maior das Valentil, Força Defesa Timor-Leste, Tenente-General Falo Ratelaik, relata mudança estrutura e a instituição FFDTL ba Presidente República Francisco Guterres Luolo. Banghira remata hasoro malo Tenente General Falur Ratelaik ba jurnalista iha palasi presidente ba Europite kuarta nedihan ohin mai hasoro presidente hodi relata mudansa struktura FFDTL nomo situasa ngurai laran ba chefi stado. Luma asunto de mudansa struktura agora no se comando do trabalho também, depois a recitação pessoal no tua e depois discute o tua para a situação de segurança da sede, segurança presidencial também. Tenente General Falur Dehan kona ba segurança ba kampanya ne Polisia Nasional makse halo. Maybe kuando iha ona diretiva husi governo, husu FFDTL atau apoyo maksira se apoyo. Emerenciana Pintu, STL News.